Olá, boa tarde, boa noite, bom dia, amigos e amigas do canal do YouTube Vitor por Deus, que é esse canal que tem sido um bunker de resistência, de diálogo, de trabalho livre, né, de livre pensamento na internet. E também um bunker de ciência brasileira, de medicina brasileira, porque tem muito por aí a ciência estrangeira, a medicina estrangeira. Não tem aqueles médicos do Brasil trabalhando no Brasil. Então, nós fizemos o um trabalho com o professor Nelson Vaz, que é imunologista brasileiro, fazemos o um trabalho com a doutora Anice da Silveira. E hoje nós temos um convidado muito especial, que é o Gustavo Dias, que é professor de medicina de família e comunidade na Universidade Federal da Paraíba, lá em João Pessoa. O Gustavo é médico, professor de medicina comunitária e também é egresso do Hotel da Loucura, né? Eu lembro de você internado no Engenho de Dentro, né? Tem um monte de gente que eu vi internada no Engenho de Dentro. É também egresso do Hotel da Loucura quando você era estudante naquela época, né? Provavelmente, né? Estava Eu estudando. já era residente, né? Era Estava residente, né? residente já. Então e o Gustavo também é um militante da medicina canabista, que é o uso da cannabis sativa para fins medicinais, inclusive com experiências clínicas, né? Com experiências clínicas que ele vem desenvolvendo na última década, né? E vem trabalhando justamente nesse campo. Então, Gustavo, bem-vindo. Se quiser saudar o público, né, se apresentar um pouco melhor, é uma boa. Gratidão, Vitor. Gratidão aí pelo convite, por essa oportunidade da gente estar conversando um pouquinho sobre ciência, sobre experiências práticas, né, sobre saber popular. Saudação ao pessoal aí que está assistindo no seu canal do YouTube. É um prazer estar aqui para a gente estar discutindo essas questões que eu acho que são fundamentais no momento atual, né? Nessa emergência de novas possibilidades terapêuticas, né? A gente está trazendo uma ideia de discutir perspectivas positivas, né? O nosso foco, ao invés de estar focando em questões negativas, está discutindo o ponto negativo. A ideia, eu acho que hoje, né? A gente pensar o que é que está acontecendo de bom, né? Pois é. Porque é um debate ainda muito forte, né, dessa questão da promoção da doença e da promoção da saúde, né? Acho que isso já começa a trazer por aí, porque a gente tem uma medicina que a gente é formado, né, que você também foi treinado e tal, que por exemplo, essa ênfase na saúde da família, na saúde comunitária é totalmente omitida na escola médica, né? Quer dizer, ninguém fala que a saúde da família, da comunidade, é a base do sistema de saúde, né? A base da qualidade de vida da população. E aí o nosso sistema é um sistema que promove doença, promove drogas farmacêuticas, né? O uso lucrativo, né? Cada vez maior, e vai também marginalizando, né? Marginalizando até a ciência, né? Vai marginalizando até as informações que a gente, né? Eu sempre fiz, eu faço uso de cannabis há, sei lá, desde 20 e poucos anos. Estou com 40, né? E sempre foi um recurso terapêutico. Eu sempre entendi que ajudava a minha expansão da minha consciência, que ajudava a eu me conectar comigo próprio. Ajuda, né? Então, ainda ajuda. Então, isso é um dado muito importante. Agora, você tem conseguido trabalhar isso na clínica, né? Como é que foi isso? Como é que você iniciou essa experiência? Eu acho bem importante esse debate que tu traz, Vitor, né? Porque a gente vive num momento de negação da ciência, né? De negação do saber popular, né? Por muita gente, por autoridades, né? Então é importante a gente estar ressaltando a importância, o valor desses dois tipos de conhecimentos que não são excludentes, né? Não são conhecimentos
que não se batem. Na verdade, o conhecimento científico nasce do saber popular, né? E a gente tem que estar resgatando essas práticas de cuidado, de autocuidado, né? E a maconha, entre outras substâncias psicodélicas, né? Entre outras substâncias psicoativas como os psicodélicos, é uma planta de poder disponível na natureza que as pessoas buscam há milênios naturalmente para lidar com suas questões, né? Alguns tipos de sofrimento, para alívio de dores psicológicas, de dores físicas, né? E muitas vezes, nesse contexto que a gente vive atualmente, ainda no contexto proibicionista, a nível internacional, né, muito forte, na maioria dos países, são pessoas que buscam no mercado clandestino, buscam de forma ilícita, sem saber se automedicar, né? É o que a gente vê. Nesse momento, né, que a gente está vivenciando de pandemia, onde as pessoas estão sofrendo mais agudamente, né, algumas pessoas que já tinham algum tipo de sofrimento significativo e outras que nem tinham e desenvolvem nesse momento por medo, por preocupação, por ansiedade, por isolamento, né, por falta de contato social. E aí o consumo das substâncias, tanto lícitas como ilícitas, tanto prescritas por médicos como não prescritas, né, o consumo das substâncias aumenta de forma natural, né, natural o ser humano buscar o alívio da sua dor, né? Então, nesse momento de isolamento, uma das formas mais fáceis de aliviar é buscar nas substâncias. E eu estou trabalhando com isso, né, com substâncias psicoativas, alguns psicodélicos eu venho fazendo pesquisas, e a maconha já trabalhando clinicamente há pelo menos 3 anos, né, depois de um tempo de pesquisa, de aprofundamento na clínica há 3 anos. E de uma forma mais aberta possível, né? O meu trabalho não é um trabalho de, por exemplo, de simplesmente tratar epilepsia refratária com a maconha, né? Mas é abordar todo tipo de questão relacionada, inclusive pessoas que buscam o atendimento ou buscar orientações de formas de uso, de redução de danos, né? De substituição a drogas mais pesadas, né? E aí eu incluo não só substâncias ilícitas, né? Mas substâncias lícitas e medicamentos prescritos, né? Cada vez mais pessoas me buscando porque não aguentam mais os efeitos adversos de antidepressivos, de estabilizadores do humor, de benzodiazepínicos, né? De opioides. Então, as pessoas não aguentam mais esses efeitos adversos e buscam alternativas, né? Então, cada vez mais aparecem pessoas com essa demanda, né? De buscar uma alternativa mais segura para a sua saúde. Sim. E aí você atende, faz a história, né? O diagnóstico, e aí você prescreve o uso fumado, o uso de óleo, o uso de que outras formas? Então, a prescrição que eu tenho feito é do óleo, né, de substâncias, de medicamentos produzidos por associações, né, e poucos casos de pessoas que têm a possibilidade de acessar um medicamento importado também é uma possibilidade, né? E no caso do uso fumado, é uma orientação, né? A gente orienta, a gente recomenda formas de redução de danos, né? Por mais que a maconha seja uma planta altamente segura, como tem se demonstrado em todos os estudos científicos modernos, né? E como é documentado amplamente na literatura antiga, e sem nenhum registro no mundo, na história da humanidade, de overdose por maconha, né? É verdade. Quando tem pessoas
todos os dias morrendo de overdose de opioides, né, de benzodiazepínicos. Não existe um no mundo, um caso na história de overdose por maconha, né? E os estudos modernos avaliando segurança, né, em relação a níveis de função hepática, função renal, né, funcionamento dos rins, do fígado, também demonstram muita segurança nesse sentido, né? Então, é uma forma de buscar uma alternativa segura, disponível na natureza há milhares de anos, né, e que nós temos uma relação profunda a pelo menos 8 mil anos, né? Pelo menos 8 mil anos está documentada essa relação. Qual é a causa, assim, que você diagnosticaria dessa proibição ainda, nessa altura do campeonato aqui no Brasil? Então, Vitor, a proibição, da forma que existe até hoje, ela surge no século passado, né? O embrião disso é no final do século 19, os Estados Unidos, por interesses econômicos lá na China, né, mandou a Inglaterra usar o ópio indiano como moeda de troca na China. Então, os Estados Unidos, com interesse no mercado chinês, né, com interesse principalmente no mercado farmacêutico, os Estados Unidos começam uma campanha contra o ópio, aí começa a convocar congressos internacionais em Xangai, posteriormente em Haia, né? E aí, por outros motivos econômicos e sociais, outras substâncias vão sendo incluídas nessa lista de substâncias proibidas, que no início era o ópio, a cocaína, e aí surge a maconha também na lista dessas substâncias lá para a década de 30, por interesses econômicos, né? A maconha é uma planta que tem um interesse muito forte pela indústria há milhares de anos, porque ela tem uma fibra muito resistente, pode ser usada para a produção de papel, de corda, de tecido, né? Então, competindo com vários ramos da indústria. Ela tem a semente, tem um óleo que pode ser usado como combustível, também concorria com combustível. Ela também, obviamente, pode ser usada para fins medicinais, uma única planta podendo ser plantada em casa para servir para várias indicações, né, em substituição a diversos comprimidos da indústria farmacêutica, e também por interesses de perseguição a grupos sociais específicos, né? Nos Estados Unidos ela era muito usada pelos mexicanos, os imigrantes mexicanos, e por isso, nos Estados Unidos, a campanha de fake news contra a maconha começa a chamá-la de marihuana, né, para associar diretamente aos mexicanos. E no Brasil, era amplamente usada por setores populares, principalmente pelos negros, né, inclusive em uso ritualístico, em rituais religiosos de matriz africana. É, e passa a ser perseguido claramente assim pelas leis que a gente pode acompanhar, desde a primeira no Rio de Janeiro em 1830, né? Era uma lei municipal que proibia justamente quando a família real estava no Rio de Janeiro e já tinha ocorrido a abolição da escravidão, né? Então, uma forma de perseguir os negros, de limpar a cidade para a família real, de invadir quilombos, era proibir essa planta que era usada por eles, né? E aí, no século passado, depois daqueles congressos, finalmente no Congresso de Genebra, em 1936, a maioria dos países da Liga das Nações assina esse tratado internacional, essa convenção, a Convenção de Genebra, de proibição às drogas, né? De proibição a algumas drogas, e a maconha já tinha sido incluída nessa lista. Inclusive, com um papel importante de psiquiatras brasileiros na fundamentação pseudocientífica dessa proibição, né? Então, aqui no Brasil, teve dois psiquiatras, o chamado Dr. Rodrigues Doria, lá do Sergipe, e o doutor Pernambuco, que era o seu discípulo,
que eles defendiam uma ideia proveniente da psiquiatria lombrosiana, né, a psiquiatria que associa características fenotípicas à criminalidade, né, características de negros, e aqui eles associaram o uso da maconha, né, eles diziam que o negro usava a maconha, enlouquecia, se tornava violento, cometia crimes. E eles levam essa fundamentação para os Estados Unidos, né, no, nos, nas conferências do ópio nos Estados Unidos. Então, eles fundamentam pseudocientificamente essa proibição associando a maconha à violência. Você está falando aí, eu estou lembrando de um dado que fala que, por exemplo, no, na Inglaterra e nos Estados Unidos, a chance do paciente ser diagnosticado com esquizofrenia é 40 vezes mais alta se ele for negro, né? E se ele for branco, ele vai com transtorno bipolar, vai com depressão grave. Mas o esquizofrênico, o estigma do esquizofrênico, eles adoram... Isso aí é o racismo, né? É o racismo científico, é o racismo médico. Então você acha que até hoje essa proibição se sustenta por essa ideologia do racismo médico, do racismo científico, que é poderosa, de fato. Muito poderosa, né? E apesar de todas as evidências científicas modernas, né? Desde a descoberta do sistema endocannabinoide, no início da década de 90, os estudos têm crescido de forma exponencial, mostrando os benefícios e a segurança da maconha, né? E mesmo assim, ainda é muito forte o estigma, ainda é muito forte a não aceitação pela categoria médica, né? Os médicos ainda negam a terapia. E agora eu estava pensando aqui, mas então tem essa questão ideológica. Então, e aí, por exemplo, eu em 2007, há mais de 13 anos atrás, né, eu publiquei um artigo no Globo aqui no Rio chamado Maconha, Medicina e Analfabetismo Científico. E ele falava exatamente isso, até falava uma fala do Brecht, do Galileu, que ele fala: a parte maior da nossa população é mantida numa bruma luminosa de afirmações e superstições antigas pelos seus padres, príncipes e donos de terra, que esconde as maquinações deles. Né? Então, eu até citava esse texto e falava que tinha uma bruma luminosa de afirmações e superstições antigas. Quer dizer, essa bruma luminosa persiste. E o debate da maconha é particularmente assim, curioso, para mim, cada vez mais curioso, porque ele é feito, refeito. Eu estava lembrando que o que você estava comentando sobre a perseguição dos mexicanos, tudo eu escrevi nesse artigo e estava lá. E que fala que a Rainha Vitória usava maconha para fumar maconha, para aliviar a dor menstrual, que o uso terapêutico é antiquíssimo na Índia, não sei o que. O Cheng Nung, né, que é a farmacopeia, né, primeira, né, que descreveu a efedrina, escreveu a maconha, o terapêutico. E aí tal. Aí você já reparou isso, que a mídia, ela faz o debate, aí depois desmonta. Aí depois vai de novo. Aí, por que será isso, né? Você que está fazendo esse nível nacional, a gente tem que entender isso melhor, né? Porque... Então, aí é bem interessante tu trazer isso, né? Porque 2007... Né, tu publicou esse artigo, e a gente esperava, né, e vinha acontecendo realmente avanços, né, avanços em vários países. Né. 2013, o Uruguai regulamenta tanto o uso medicinal como recreativo, vários estados dos Estados Unidos também regulamentaram, mais de 30 para uso medicinal atualmente, mais de 20 para uso recreativo. Caraca. O Canadá regulamentou também, né? Então, a gente vinha tendo vários progressos, vários avanços que eu atribuo principalmente ao poder da própria planta. Né? A própria planta tem mostrado o seu potencial, né? E tem desconstruído essa pseudociência que é muito frágil. Né? Ela se fundamenta em... Ela se fundamenta... Marketing, né? Não é ciência, é marketing. Não é ciência. Agora, é exatamente isso aí que nós estamos vendo de fake news, né? Que fica fake... Aí bombam fake news na cabeça da galera e fica todo mundo doido, quer dizer, é um problema psiquiátrico, né? E aí, no Brasil, especificamente, né, a gente vinha tendo alguns avanços, né? 2017, primeira associação no Brasil... conquista o direito de cultivar
produzir medicamento e distribuir para o Brasil inteiro, né? Que é aqui, que é na Paraíba, em João Pessoa. Abraço. E depois disso, a Anvisa começa a discutir uma regulamentação, né? Que a gente não esperava que fosse uma regulamentação muito avançada, muito progressista, né? Mas o que se esperava é que favorecesse empresas, mas empresas nacionais, né? É, empresas do ramo farmacêutico. Só que no ano passado, com essas mudanças no cenário político, né, houve interferência na Anvisa e a regulamentação que saiu no final do ano passado, em dezembro, saiu ainda mais restritiva, né? Então, aquele avanço que a gente vinha tendo por essas questões ideológicas que vêm recrudescendo, né, esse obscurantismo, né, a negação da ciência, a gente teve uma regulamentação ainda mais restrita na Anvisa, que impossibilita o cultivo em solo nacional, mesmo por grandes empresas, né? Então, o que essa regulamentação permite é a venda de medicamentos nas farmácias brasileiras, produzidos por empresas estrangeiras, ou seja, gerando lucro para a empresa estrangeira. Eles entregam ouro para o bandido. Exatamente, como sempre. Né, entregam a chave do galinheiro para as raposas. Exatamente. E o que poderia estar sendo produzido no Brasil? Gerando emprego, gerando impostos, tudo, dando um retorno para a União. Né? Esse é um mercado gigante. Né? É também um sintoma de colonialidade, né? Essa proibição da maconha no Brasil. Com certeza. É um traço de pensamento colonial, né? De pensamento irracional, né? De um pensamento que tem. O brasileiro, eu acho que aí é muito interessante, né, a gente tocar nesse ponto, porque esse pensamento colonial ele está em muitas partes. Ele está na medicina, ele está na psiquiatria, ele está na imunologia, ele está na indústria farmacêutica. Né? Por que, que não temos uma indústria farmacêutica nacional, no nome de Jesus? Né? Por quê? Né? Por que não tem uma indústria farmacêutica nacional investigando o uso terapêutico de maconha, investigando o uso terapêutico de ayahuasca, de cogumelos, né? Uhum. de tanta de jurema, né? Que é uma coisa até do sertão, uhum, da Paraíba. Né? Exato. Né? A psiquiatria transcultural, né? A psiquiatria, a antropologia da psiquiatria, a antropologia da medicina, é um, uhum, campo muito rico para nós médicos brasileiros. Porque, eu, inclusive, acho que se a gente não faz uma prática antropológica, a gente ignora o nosso país, né? Porque a gente tem muitas matrizes em índio. É, ó, pô, aqui as tribos usavam, tem registro de uso de cannabis nas tribos indígenas brasileiras? Tem sim, Vitor. Esses registros são relativamente recentes, né? Não é como a ayahuasca, que é usada pelos indígenas há centenas ou milhares de anos, né? Mas a cannabis, ao ser introduzida no Brasil, né, ela chega nas caravelas invasoras, né, justamente com o colonialismo, de duas formas, tanto nas velas, né, a fibra que produziu as velas e as cordas era fibra de cânhamo, e os negros africanos traziam as sementes nos porões, né? E aí eles plantam no Brasil, dá muito certo no solo brasileiro, no clima brasileiro, e posteriormente passa a ser usado por indígenas. Né? Tem várias comunidades indígenas que fazem esse uso tradicional. Mas, né? Mas inclusive, da colonização não tem, não, vindo lá pela área. Não há registro. Né? O registro é que a maconha chega no Brasil junto com a colonização. Eu vi o Siddhartha Ribeiro falando que a origem da maconha é no pé do Himalaia, na Índia, ali, não sei o quê. É isso mesmo? Parece que é, né? O que está documentado, né, que a origem é na região central da Ásia. E aí ela se espalha, né, principalmente por relações mercantis, né? Pois é. Com as navegações, se espalha para a África, para a Europa. É. Eu lembrei de uma coisa, que quando o Mujica veio ao Rio, lembra que teve uma época que ele estava aqui no Rio? Estava até fora do Brasil, mas eu via. Aí o Globo publicava assim, ele publicou assim, Mujica vem ao Rio, vírgula, ele legalizou a maconha. Na manchete. Olha, mas por quê, né?
O dado mais importante do cara. O mais importante é esse, já que, né? Quer dizer, por que é tão impopular? Isso aí é um fenômeno de demonização, é um fenômeno de fetichização psicológica. Quer dizer, do ponto de vista psicológico, como eu já diria o velho Freud, está todo mundo querendo fumar maconha. Está todo mundo doido para fumar um baseado, mas ninguém admite. Ele fala, malditos maconheiros, eu odeio vocês, a culpa de vocês e tudo, não sei o quê. E também um debate que a gente tem feito todo dia, praticamente, quase uma reza, né? Essa discussão de pedagogia da autonomia e pedagogia da dependência, né? Quer dizer, isso também fere a questão da autonomia psicológica, da autonomia do indivíduo, da autonomia da família, da autonomia da comunidade, né? Da autonomia da democracia, né? A gente não tem isso como uma... Esse é um exemplo de uma irracionalidade, de um totem, um tabu, né? Como é um tabu, né? A gente pode dizer que o uso de maconha na sociedade ocidental nesses últimos anos, como você bem narrou, virou um tabu, né? Um tabu legal. E eu estou relendo o Freud, o livro Totem e Tabu, que ele fala justamente isso. Ele fala são forças demoníacas da nossa história, né? Do sacrifício animal, né, da trepação dentro da família, o horror do incesto, o medo, a endogamia, a exogamia, são todas forças inconscientes muito poderosas, inclusive poderosas nas sociedades primatas, nas sociedades chimpanzés, nas sociedades gorilas, das quais nós somos, né, evoluídos. E isso parece que é uma boa explicação, né? Para a gente pensar por que é proibido, é por causa de um tabu, né? É por causa de uma ideologia, de uma proibição demoníaca, né? E também, obviamente, essa questão da má qualidade da evidência científica, né? Nesses tempos de coronavírus, isso fica óbvio, como nem eles estão brigando na frente das câmeras, né? Estão se estapeando na frente das câmeras. Nem eles conseguem fazer consenso sobre a loucura que eles estão tentando surfar, né? E isso é uma coisa. E acho também muito legal, Gustavo, essa questão da prática clínica, né, que você desenvolve como uma prática de autonomia científica, médica, cidadã, né, no Brasil hoje. Né? E você tem colaboradores, tem um grupo. Fala um pouco do grupo, de como que é a tua turma aí em João Pessoa, que você não está em João Pessoa, está, né, em Sertão, mas como é? Isso, né? Só antes de falar sobre nosso trabalho aqui, né? Acho que é bem importante essa questão que tu traz desse tabu, né? E como ele é tão forte no Brasil, porque Estados Unidos, que é onde se começou essa discussão da proibição, como eu falei, já tem mais de 30 estados que regulamentaram, né? A maioria dos estados já flexibilizou as leis proibitivas, né? E no Brasil, com o resquício desse colonialismo ainda é muito forte, né? O resquício dessa proibição que se recrudesce e fortalece ali na década de 70, né? Com o Richard Nixon, quando declara a guerra às drogas nos Estados Unidos, declara as drogas o inimigo número um, né? Em perseguição ao movimento de contracultura, né? O movimento que começa a ficar muito associado ao uso do LSD e da maconha, que era um movimento que questionava justamente o establishment e também as ações do governo, né? Questionava a guerra. Era uma crise mundial parecida, não tinha uma pandemia, né? Mas tinha guerra de Vietnã, tinha guerra fria, guerra nuclear. Estava todo mundo pirado. O nível de polarização era parecido com o que nós estamos. É um nível de polarização psicológica. Um momento de caos, né? E o movimento psicodélico, o movimento psiconáutico, o movimento hippie, né? O movimento feminista, a pílula anticoncepcional, tudo vem desse momento aí, né? E a cannabis sempre foi uma bandeira desses movimentos todos, né? Ela sempre teve... realmente, ela é uma coisa assim... Ela é uma coisa da medicina ancestral, da medicina sagrada, né? Ela é uma coisa de uma tradição muito antiga, muito profunda da humanidade. Isso é uma força, realmente, você falou bem, quando você falou, eu acho que é a força da planta, né? Que segura mesmo. Né? Mas aí fala.
E aí a gente continua com esse resquício, né, muito forte desse tabu. Mesmo os Estados Unidos já desconstruindo, no meu ponto de vista, pelo próprio poder da planta e pelo interesse econômico da indústria canábica, que também já é muito forte. Né? Poderoso. Mas sobre o nosso trabalho aqui, Vitor, eu tenho algumas parcerias. Né? O nosso trabalho aqui na Paraíba tem sido um trabalho pioneiro, de vanguarda no Brasil. Como eu falei, a Paraíba tem a primeira associação com direito a cultivar, a produzir. A Paraíba tem associações que estão na militância, estão fazendo debate político. Né? A Abrace é a associação que produz. A Liga Canábica é a associação que acolhe centenas de pacientes e tem feito debate, tanto a nível político como a nível acadêmico, né? A gente tem apoio no Ministério Público Federal, a gente tem apoio na universidade de pesquisadores, né? A gente tem apoio de políticos, né? De deputado, de vereador, e a gente conquistou na Paraíba o dia tanto municipal em João Pessoa como estadual, né? De visibilidade da cannabis terapêutica. Foi uma conquista, também algo pioneiro na Paraíba, o único estado do Brasil, em dia 7 de maio, foi recentemente. Ah. Então, são várias parcerias. Eu tenho um projeto no UNIP, no Centro Universitário de João Pessoa, o projeto que trabalha com a cannabis. Né? A gente tem feito pesquisas. Eu acompanho clinicamente centenas de pacientes, acompanho pacientes de diversas condições que buscam a cannabis para alívio das suas dores psíquicas, suas dores físicas. Né? Conta um caso bonito que você teve com cannabis, do público. Ah, tem um bem interessante, né? Porque eu acho que faz um link entre o sofrimento gerado pelo proibicionismo, pela guerra às drogas e o alívio que a maconha pode trazer. Né? Então, como eu sou médico de família e comunidade, na época eu era preceptor da residência da UFPB, de medicina de família, estava numa unidade na periferia de João Pessoa, e era uma unidade escola, né? Tem professores e tal, e um professor, um colega meu, ele atendeu uma senhora que tinha epilepsia, que a epilepsia estava descontrolada. Né? E ele já usando anticonvulsivantes, e aí ele me chama para atender esse paciente, para dar um apoio. Né? E aí quando a gente colhe a história dessa mulher, uma mulher de cerca de 50 anos, ela teve todas as seus problemas de saúde agudizados, né, descontrolados, hipertensão, diabetes e a própria epilepsia, 9 anos antes, quando o filho foi assassinado pela polícia. Né? Ou seja, uma mulher negra da periferia, o filho negro é o clássico, né? A morte de um jovem negro numa comunidade periférica, que muitas vezes pela sociedade é visto só como mais um número. Né? Mais o nosso holocausto, né? É o nosso holocausto em curso. Exatamente, que é justificado pela guerra de drogas. É o demônio devorando. Né? Agora exatamente. Esse tabu da proibição se transforma no sacrifício humano, né? Devorando as vidas das pessoas. E aí quanto? E aí esse jovem assassinado pela polícia, é mostrado o corpo dele naqueles jornais policiais, né? E a mãe viu, fica traumatizada com aquela cena, o corpo ensanguentado, e entra nesse processo depressivo, ansioso, descontrole das condições de saúde. E quando eu atendo, a gente coleta toda essa história e prescreve a maconha, né? E aí a gente... Óleo. Ela não tinha condição de pagar nem o transporte para ir buscar o medicamento, né? A gente conseguiu com a associação, com a Abrace, gratuitamente.
E eu tive que levar essa senhora lá na associação porque ela não tinha dinheiro para pagar um ônibus para ir buscar o medicamento, né? É a realidade. E quando a gente chega lá, ela quando abre a porta do carro, ela cai numa crise convulsiva. A gente leva ela nos braços para dentro da associação e aplica um spray nasal de maconha. E em poucos minutos ela retorna. Uau. E a filha dela comenta que as crises eram muito mais intensas, mais demoradas, e ela ficava com dor de cabeça, cefaleia, o dia inteiro, né? Uau. E com essa aplicação do spray, a filha depois relatou que ela não teve esses sintomas, né, que a gente chama de pós-ictais. É, então, eu acho que é um caso bem, bem significativo. É o spray, né? É bota no nariz, né? Eu nunca vi. Exatamente. Essa mulher começa a usar o óleo de cannabis e com 15 dias ela está com a epilepsia dela controlada. Né? Então, eu acho muito simbólico esse caso, né? Porque a mulher que começou a ter o seu sofrimento agudizado por conta do assassinato do filho, né, pela guerra às drogas, ela começa a ter um alívio do seu sofrimento com a própria maconha. Pois é. Pô, muito bom, muito bom. Belo caso. É um exemplo assim, de que como pode mudar e que como todos esses valores estão em jogo na prática médica, né? Eu tinha um professor de clínica que ele dizia que o médico ou ele vai direto para o inferno ou ele vai direto para o céu, porque não tem meio termo para o médico, né? E eu não sei assim, como é que foi a tua formação lá na UFPB no sentido da orientação pela saúde pública, pela saúde comunitária, pela saúde de família e pela promoção de saúde mental, pela promoção de saúde, né? Mas aqui na minha formação, que foi na UF, né, em Niterói, nós até tínhamos uma ênfase grande na saúde pública, etc. Mas o que predominava realmente era essa prática médica. Os professores, a maioria, eles davam aula meio período e davam consultório médico e hospital privado, né? Então, a gente era formado. Eu, quando estava no quarto ano, eu fui com o meu professor de cardiologia trabalhar no hospital privado, que é o Procardíaco aqui no Rio, né? Que é um dos hospitais melhores, inclusive, que tem no Rio. Eu trabalhei longos anos ali dentro e estava sendo preparado para me tornar um médico, né, da iniciativa privada aqui no Rio de Janeiro, que aí foi quando deu a virada para a coisa da saúde pública, né? Que eu fui trabalhar com saúde pública e com saúde mental. Mas eu acho que aí está uma questão também que está relacionada com a proibição, está relacionada com o tipo de prática médica que lhe é permitido fazer, né? Eu faço psiquiatria de família e comunidade aqui no Rio, né? Eu atendo as famílias, faço anamnese, vou visitar, vejo no território, vou como é, né? Aí faço teatro com todo mundo, levo todo mundo para a rua e tal. E eu fico vendo que a maioria dos médicos, eles estão presos dentro do hospital e dentro, né, da caixa fechada da tecnologia ali, da máquina, né? Porque eles não dão atenção, né, a essas práticas terapêuticas, a cultura comunitária que você estava falando no começo da conversa, né? Essa questão do menosprezo pelos saberes populares, né? Essa noção colonizatória ainda. Eu acho que o médico, ele pode ser um agente colonizador muito poderoso na sua prática. Sim. E pode ser um agente emancipador, né? Muito poderoso também na sua prática, se ele pensa sobre essas questões, né? E aí você, na tua graduação, quando é que você teve esse primeiro contato com essa questão da medicina canábica? Quando que você falou assim, opa, isso aqui eu acho interessante? Uhum. Então, Vitor, na minha formação, eu não ouvi falar nada, né, apesar de importantíssimo, né, o sistema endocannabinoide no nosso organismo, nas aulas de fisiologia, a gente não viu nada disso. Nas aulas de psiquiatria, só vendo como uma droga com mais notícias, né? Só tem uma notícia para dar. Então, na minha formação oficial, não tive nada sobre a maconha enquanto remédio, né? Durante a minha residência de medicina de família e comunidade, também não, né?
E foi posteriormente à residência que eu fui ter acesso a esse conhecimento, justamente em contato com as pessoas usuárias do medicamento, as pessoas das associações, né? Então, a maconha, né, tem esse poder também, né? Como eu estava trazendo antes, a ideia dela ter esse poder de desconstruir esse pensamento proibicionista, o pensamento manicomial, né? E também de fazer a medicina olhar para o conhecimento que as pessoas já têm, né? Nós médicos temos que aprender com os pacientes, porque eles sabem mais do que a gente sobre o tratamento com a maconha. Como eles se sentem, né? Como varia a consciência deles, como varia os sentimentos deles. Eu acho uma loucura, as pessoas passam droga, não perguntam, e aí, como é que bateu, né? Bateu, não bateu, ficou bem, não ficou bem? Eu sempre negocio tudo, eu falo, mas então você acha que tem que tomar o quê? O que você prefere tomar? Né? Qual é a medicação, qual é o uso, né? Ritual, qual é a espiritualidade que você usa, qual é os recursos de autocura que você acumulou, que você desenvolveu, né? A gente não pergunta isso. Exatamente. E aí eu tive esse contato primeiro com esse saber popular, né? Assim, em relação ao uso terapêutico consciente, né? Apesar de já conhecer o uso ritualístico também há vários anos. E aí foi me aprofundar nas pesquisas científicas, né? E eu vi que as pesquisas científicas sérias, né, pesquisas com metodologias sérias, embasavam, fundamentavam, corroboravam exatamente o que eu via os pacientes relatarem, né, o que eu via na prática. Pois é. Então, comecei a fazer esse aprofundamento, infelizmente não tive na minha graduação e no momento atual, como professor, eu estou podendo dar essa contribuição para a formação de novos médicos, né? Então, assim, é fundamental a gente tá discutindo isso, né? A minha formação não foi por esse lado. Na minha formação em medicina de família, eu tive um contato, obviamente, com a comunidade, aprendi muito com a comunidade também, desenvolvendo atividades também em grupo, né? Atividades, inclusive você também. Tem um envolvimento do movimento de educação popular em saúde, né, do trabalho. Exatamente. Foi como você foi parar no Hotel da Loucura, né? Foi por... Exatamente. Da educação popular em saúde, da educação freiriana, né? Uhum. E você, se você aplicar o pensamento freiriano, tudo se resolve, né? Isso. E eu já tinha prática de trabalhos coletivos, né, na unidade de saúde, com terapia comunitária, com atividades de relaxamento, de yoga. Mas o Hotel da Loucura... Gustavo, você é professor de yoga já, né? Isso, eu sou instrutor também de yoga. E foi justamente no Hotel da Loucura, né? Na verdade, assim, eu não concluí a formação de instrutor de yoga, né? Mas na minha prática enquanto médico, eu incorporo o aprendizado que eu tive. E o Hotel da Loucura me inspirou também numa atividade coletiva lá na minha residência, que foi uma atividade com teatro com adolescentes, abordando justamente a questão do racismo. Foi bem interessante, né? É muito positivo o negócio. A encenação é a cura, né? E aí a gente estava pensando, conversando, né, que é legal para a gente falar aqui também, justamente a contemporaneidade e a pertinência desse discurso nesse contexto de crise de doença mental, de saúde mental, e que é uma estratégia de promoção de saúde mental. Né? A gente trabalha com saúde mental, né? No final das contas, é isso que une as nossas práticas, né? Quer dizer, você trabalha com promoção de saúde mental e medicina clínica, eu trabalho com promoção de saúde mental e psiquiatria comunitária, família, que é muito parecido, né? Então, isso tudo... E aí a gente estava falando, né, que... Então, a gente está lidando com algumas questões aí importantes, né? Então, a tradição cultural, o saber popular, o uso, né, das plantas e das ervas, que não é só a cannabis, não é só a maconha, é um monte
substâncias e de tradições e de antropologias, né? E a gente também está discutindo essa questão da saúde cultural, né? Quer dizer que a saúde tem um componente cultural muito profundo, né? A dieta tem um componente cultural muito profundo. Aquilo, as plantas que você conhece, que você usa, que estão dentro da sua tradição, são um componente cultural muito profundo. E aí a gente estava falando justamente pensar uma história que combinasse, né, a nossa experiência, a minha experiência com teatro e a sua experiência com cannabis, né, com maconha, para a gente pensar nisso, né? Quer dizer, então nós tamo, se a gente tem experiências, né, eu com o campo de rituais culturais e, né, cortejos, encenações e ocupações e tal. Então isso dá para a gente um dado de que a saúde mental tem esse importante componente cultural e ritual, né, e tal. E aí a gente combina com isso o uso, né, de substâncias, né, nem é uma só, porque isso me parece assim, uma promessa de promoção de saúde, né? Uma promessa de promoção de saúde coletiva, né, comunitária. Né? Que, de certa maneira, a gente ensaiou isso no Hotel da Loucura. Né? Isso foi ensaiado. Isso, né? Com outras formas de alteração da consciência. Né? Eu acho fundamental, né? Eu acho importantíssimo esse teu trabalho, inclusive aproveito para parabenizar. Né? São poucos os psiquiatras que se envolvem com a psiquiatria comunitária, com a etnopsiquiatria, com a antropologia cultural. É um trabalho que tem que ser feito, não adianta, né? A psiquiatria restrita a patologias de tratamentos específicos, ela é falha, ela não tem funcionado, não tem demonstrado resolver os problemas das pessoas, né? Então, é necessário fazer essa abordagem familiar, essa abordagem comunitária, né? É o que a gente também faz na medicina de família e comunidade. Foi na medicina de família e comunidade que eu pude me encontrar e trabalhar com questões de saúde mental. Né? Eu sempre também tive essa inclinação muito forte para a saúde mental e acabei encontrando na medicina de família e comunidade essa forma de abordar de forma integral, né? De forma ampla, a pessoa como um todo, né? A gente não tem como separar o corpo físico do corpo mental, do corpo espiritual, né? Essa separação é simplesmente didática, né? Nem muito, e muito menos retirar a pessoa do seu contexto comunitário, familiar, né? Então, essa abordagem é fundamental, entender também as questões culturais, transgeracionais, né? Então, para parabenizar esse seu trabalho. Acho que a gente mexe na mesma coisa mesmo, né? E qual é a cobertura do Saúde da Família de João Pessoa, Gustavo? Cara, se eu não me engano, está próximo a 90%. É mesmo, que maravilha. É. Né? Bom, o sistema de saúde funciona. Como é que está a crise aí? Está indo bem? Está conseguindo o acompanhamento das comunidades e tal? Em João Pessoa, a gente está num estágio ainda relativamente na Paraíba, né, como um todo. Num estágio relativamente inicial, né? Se a gente comparar com o Ceará, por exemplo, aqui do lado, e estados como Rio de Janeiro e São Paulo. Porém, a perspectiva não é muito otimista, né? O sistema de saúde tem acontecido algumas modificações, né? Tem acontecido modificações para tentar dar conta disso. O foco está sendo a abordagem à COVID-19, né? Outras demandas. Alô. Peraí que o áudio parece que falhou. Vê se seu áudio está. Peraí, deixa eu pausar aqui. Então, voltamos aqui à gravação. E nós estávamos falando justamente da crise, né, e do enfrentamento da crise com a medicina de família, né, e como que isso está acontecendo na Paraíba, que você está vivendo aí, né, para a gente ir fechando. Então, a João Pessoa tem feito várias modificações no sistema para poder abordar esse problema, né?
E uma delas que é fundamental é justamente a atuação dos médicos de família, tanto nas unidades como em plantões de teleatendimento, né? Plantões de atendimento por telefone. Isso tem sido fundamental, né? Os médicos de família estão cumprindo esse papel importantíssimo de poder manter a pessoa em segurança e ela receber orientações, né? É o cuidado sem sair da comunidade. Tem que inventar. É isso. Mas é isso. Então, muito bom. Gustavo, olha, uma maravilha. Acho que a gente cobriu um campo imenso, né, de discussão. Tocamos, né, toda essa questão do tabu e do totem, da proibição demoníaca, né, dessas forças demoníacas que não são forças científicas, não são forças da ordem do racional, né, que governam a nossa comunidade, governam a nossa família, governam a nossa prática médica muitas vezes. E que, graças a Deus, você está sendo um médico brasileiro, está praticando a medicina no Brasil, está praticando a medicina na sua comunidade, na sua cidade, né, próximo das suas pessoas. Está sendo um exemplo de utilidade, né, de diferença, né, de mudança da realidade médica, da realidade da saúde do Brasil. Então, isso é uma maravilha. Para mim, que sou, né, um pouquinho mais velho que você, né, eu já sou de uma geração um pouco mais velha que a sua, é uma alegria ver um jovem médico brasileiro se dedicando com a energia que você se dedica e sendo, acima de tudo, uma pessoa saudável. Né? Você é uma pessoa saudável, você trata seus pacientes de forma saudável, e você contribui com a saúde deles dessa maneira, que eu acredito muito nisso, que a única, a melhor maneira que a gente tem de contribuir com a saúde da nossa comunidade, com os nossos pacientes, é sendo nós próprios um exemplo de saúde. Né? Eu não aguento mais essa medicina doente, doente crônica, que você olha para o médico, parece um papa defuntos, né? Como a gente agora acabou de passar isso. Então, uma maravilha, tá bom? Então, passo para as considerações finais. E acho que vai ser uma boa repercussão no nosso canal do YouTube, que está todo mundo doido para fumar maconha, está tudo proibido, né? Aí fica esse tabu, totem e tabu, totem e tabu. Então vai ter uma repercussão com certeza boa. Está tudo proibido e tudo liberado ao mesmo tempo. É, né? Tudo tão trágico. Que não adianta, né? Não adianta proibir, não adianta perseguir, isso nunca funcionou, as pessoas sempre usaram droga. Eu acho que foi massa demais, gratidão demais pelo convite, acho que a gente tocou em muitos temas importantes, acho que era tema que dava para a gente ficar aqui horas e horas conversando, né? Talvez a gente marque outras aí em outro momento. Eu quero já combinar contigo, até ao vivo aqui, o Baquite, para a gente trazer o Baquite para essa roda. Pronto. Também é outra figura que também tem experiências clínicas positivas, que também está animado, né? Acho que é isso. A minha professora lá do Canadá, que é a minha chefa lá de Jasmine Girls, ela fala, tem que andar em bando, tem que agrupar e andar em grupo, porque, né, a loucura está muito alta. A gente não enfrenta a loucura sozinho, né? Tá bom, querido? Então, gratidão demais e, mais uma vez, parabéns aí pelo teu trabalho. Um trabalho massa demais, importantíssimo aí. Com a psiquiatria cultural. Eu acho que a gente está chegando numa ideia de psiquiatria preventiva, né? A cannabis, ela traz essa possibilidade também, né? É uma psiquiatria preventiva que trabalha o trauma antes da pessoa entrar em crise, né? Pela experiência cultural, pela experiência ritualística, pela experiência comunitária. E quem opera isso, com certeza, é o médico de família, é o médico de comunidade, é o psiquiatra de família, o psiquiatra de comunidade. É o ator comunitário, né, que nós temos que ser. Exatamente. Massa demais, Vitor. Valeu. Gratidão, tamo junto. Abração.